Sua próxima corrida será no Monte Panorama Circuit, em um ambiente residencial, rural e comércio local.
Thank you.
Sua próxima corrida será em Brands Hatch, que apresenta a Brabham Straight, uma reta que homenageia o lendário piloto Jack Brabham. Você correrá com um radical SR8 contra um grid de carros idênticos em Brands Hatch. Sua próxima corrida será em Le Mans, um circuito de estradas públicas e asfalto especial para corridas. Thank you.
Música.